brilhantes. Eu sei que deve ouvir isso o tempo todo da sua comida, mas deve ter feito algum tratamento, porque seu sorriso é incrível. É, será que sentiu um aroma de hortelã no ar? E sabe o que mais? Sabe o que mais? Você... Não, quer dizer, é claro que é uma fêmea, porque está transbordando sua feminilidade.